Salve de boas! Nesse vídeo a gente vai aprender a comitar ali o nosso botão, o componente botão. Só que a gente tem vários arquivos em alteração dentro do nosso commit, né? Na versão ali do nosso git. Por quê? Porque a gente fez uma refatoração também, alterou vários outros arquivos. Deixamos nosso código todo organizado, mas agora eu não quero comitar todos esses arquivos. Eu quero comitar um único arquivo e é isso que eu vou te mostrar, beleza? E a gente comita já de forma isolada o rolê todo. Então partiu, bora? Então aqui, ó, esse é o botão que a gente fez aí, né? Como criou como um componente. E agora ele está de forma isolada, mas não está comitado. Então vamos comitar, né? Vou dar um git status aqui, ó, pra gente ver como é que tá o estado feliz, ó. Ó lá, olha como é que tá o estado. Vários componentes novos, vários componentes modificados, componente deletado, tem várias modificações mesmo. Todos esses componentes são várias coisas que a gente fez, mas o botão a gente criou mesmo um novo componente. A gente pode comitar ele, começar por ele, né? Então eu vou comitar aqui, ó, git add. Aí eu quero adicionar um único arquivo, o do botão. Então css barra components. E aí você troca aqui pra button, ó, e dá um enter. Se der um outro git status, ó, vou dar um clear aqui só pra limpar a tela. Se der um outro git status, você vai verificar que aqui, ó, tá esperando a alteração, né? Tá realmente esperando pra ser submetido, pra ser enviado, pra ser comitado. E aí só esse arquivo que vai ser guardado, né? O estado dele no momento do commit. Lembrando que o commit é um ponto no nó da história ali, da sua árvore, né? Bonitona. Da história da árvore, como você quiser pensar aí. Mas pensa que é uma historinha, você tá falando assim, ó. Aqui eu tenho um ponto da história que é muito importante. Então é isso que a gente tá fazendo. Então vou dar um git commit, menos m, e a mensagem de commit pra gente. O que que a gente fez? A gente criou o componente button. Lembrando que a gente tá comitando em inglês. Então vou dar um create component, criado o componente button. Então button component. Component. Pronto. Aí tá na felicidade, dou um enter. Se eu der um git status, a gente já pode ver que não tá aparecendo mais verdinho ali o nosso botão. Porque o botão já tá guardado o estado dele, mas não tá guardado dos outros componentes. Se eu quiser já enviar isso para produção, o que, que a gente pode fazer? Pode dar um git push aqui, ó. E aí já envia para produção, né? Lembrando que ele pede usuário e senha. Então você tem que colocar o seu usuário e senha aí, Marco Bruno Live, no meu caso, que eu criei um usuário só para mostrar o GitHub para vocês desde a criação da conta e tudo mais. Lembrando que esse não é o usuário que eu uso no meu dia a dia. O usuário que eu uso no GitHub é Marco Bruno Dev. Beleza? Vou dar um enter aqui e vou colocar minha senha também, né? Aquela senha padrão, Deus é amor e 123, né? Deixa eu passar aqui a senha. Vamos ver se foi. Já tá sendo enviado legal, ó. Espera mais um pouquinho e tá lá, beleza? Então já foi enviado, já tá atualizado no nosso GitHub. Se eu for até o GitHub aqui, ó, você vai ver que é verdade, ó. Deixa eu ver aqui, ó. github.com/marcobrunolive. Vamos ver se tá lá. Tá legal aqui, ó. Vamos ver se tá atualizado. Se o último commit é mesmo, ó lá. Create the component, né? Create the button component. Então tá atualizado, tá tudo bonitinho. Se você clicar aqui nos commits, você consegue ver todos os commits que a gente fez, né? A gente começou ali em português, né? Pra estudar um pouquinho e depois eu falei, ó, daqui pra frente é tudo em inglês. Legal? A gente vai já aprender a comitar em inglês, vai sofrer um pouquinho, mas de forma bem direta, de forma bem específica, pra gente não se atrapalhar. Show de bola? Então, é isso que eu queria te mostrar nesse vídeo. Basicamente, como a gente cria um commit quando a gente tem vários arquivos, a gente quer comitar apenas um, né? Que foi esse caso. E é só isso. E o componente tá sendo criado, tá tudo bonitinho, tudo feliz. Então, bora pro próximo vídeo.